tênis sobre a grama é considerado o mais antigo esporte com tacos e bola da história. Existem registros de que ele já era praticado há mais de 2 mil anos na Pérsia e há cerca de 4 mil no Egito. O que se sabe é que as primeiras regras para este esporte foram oficializadas apenas em 1852 na Grã-Bretanha. A estreia do esporte nos Jogos Olímpicos aconteceu em 1908 em Londres, na Inglaterra, ainda na condição de exibição. A modalidade passou a valer medalhas em 1928 em Amsterdã, na Holanda. No Brasil, apesar de não ser um esporte muito difundido, o hóquei sobre a grama é praticado há muito tempo. O esporte, porém, demorou décadas para começar a ser organizado em território nacional, tanto que o primeiro campeonato brasileiro da modalidade aconteceu apenas em 1998. O objetivo do hóquei sobre a grama é o mesmo de alguns outros esportes coletivos: fazer uma bola entrar na baliza adversária. As partidas são disputadas por duas equipes de 11 jogadores, que portam um taco com o qual batem na bola do jogo. Os atletas podem conduzir a bola somente com o taco, sendo reservado ao goleiro o direito de usar as mãos e os pés para defender. Os gols só podem ser feitos dentro da área de chute, que consiste em um semicírculo posicionado a 15 metros da baliza, e o confronto acontece em dois tempos de 35 minutos cada. O uniforme básico de um jogador de hóquei sobre a grama consiste em uma camiseta, um calção e um tênis esportivo. Já o taco normalmente é feito de madeira, mas também pode ser de alumínio ou fibra de carbono. O praticante dessa modalidade precisa ter habilidade para não levantar o taco acima de seus ombros, o que é proibido pelas regras. Entre as grandes forças do hóquei sobre a grama está a equipe feminina da Argentina, as Leonas, como são chamadas. Além de serem excelentes jogadoras, chamam a atenção por serem atletas muito bonitas. Como tudo funciona? Explica como funciona o hóquei sobre a grama. Bom dia, eu sou o Eduardo Assuero, sou desenvolvedor do hóquei no Paraná pela Confederação Brasileira de Hóquei, e hoje nós estamos aqui a convite do professor Joelson Juliano para dar algumas instruções sobre hóquei para os alunos do Colégio Universitário. Nosso intuito é justamente difundir o esporte nessa escola em Londrina, então por isso nós trazemos os materiais específicos, os tacos, as bolas, e damos uma iniciação, breves gestos técnicos para os alunos, para que eles tenham um primeiro contato com esse esporte. Nosso intuito é fazer mais coisas, mais trabalhos, inclusive no universitário, mas inicialmente nós estamos fazendo essa visita justamente para que eles tenham esse primeiro contato. Está sendo um grande prazer para nós.